Galera, hoje a gente vai fazer diferente, hein? O novo time do Cruzeiro, quem vai escalar é a Rafa, minha esposa. Vou chamar ela aqui, aproveitar que ela tá de blusa do Cruzeiro já. Vamos ver se ela vai saber escalar o novo time do Cruzeiro, hein? Vamos lá, quem tá chegando já deixa aquele like, se inscreve no canal aí. Mô! Aproveita que você tá de blusa do Cruzeiro e vem aqui. Pra você escalar o time do Cruzeiro. Escalar o time do Cruzeiro. Senta aí. Escalar, ué. Escalar igual eu escalo sempre. Ah, aquele negócio que vocês fazem. É. Escala aí. Como é Você que tem é? que falar no microfone aqui, ó, pro pessoal escutar você, ó. Aí, esses aqui é os menino. Os meninos Que é isso? não, os jogador. Aí eu tenho que pôr eles no campinho. É, chega pra cá, ó, que não tá te filmando Oi, não, ó. pessoal. Aí, ó. Aí você mexe aqui, ó, tá vendo? Aí, como é que é? Por que Uai. não vai pra lá? Ah, tá aqui. Aí você olha pra lá, ó. Só aqui, ó. Você vai mexer só aqui, ó. Aí, esse aqui foi o que você escolheu. É, esse é o time que eu montei, ó. Nossa! Tá esquisito, né? Não, aí tá certo. Mas não tá combinando nem com nem. Como assim combinando? Esse tem que combinar, Vini. Dá pra combinar. Combinar como? Como que eu vou combinar esses caras aí um com o outro, minha filha? Aqui, ó. Esse daqui parece. Esse daqui parece com esse daqui. Ah. Então eles têm que ficar juntos. Lógico que não. Nada a ver, minha filha, uma coisa com a outra. Claro! Eu vou pôr aqui, ó. Um do lado e do outro. Ah. Pra eles ficarem igual. Isso aqui tá naquele negócio de escalação? É, ué. Aí eles têm que ficar na posição deles. É, a posição dele. Eu coloquei tudo separadinho, você tá bagunçando, ó. Eu coloquei ataque no ataque, é Ah! meio no meio, os Eu não sei o meia, que é tudo isso. Não. separadinho. Lógico que você Eu não sei sabe como isso. é assim, não. Sabe? Você vai saber escalar aí certinho, ó. Não gosto. Não, por quê? Esse tem que ficar igual. Peraí, esse aqui é chinês? Esse é. Que chinês, você tá doido? O cara é Gente, esse aqui é mais chinês! brasileiro que tudo. Põe maior aqui pra você ver. Olha, você vê, ele é chinês, Né, não. gente. É sim. Tem nada de chinês nisso. Não, velho. Eles. Olha, você vê, gente. Nada a ver. Você tá bagunçando o trem Não. tudo, seu. Faz o trem Não, mas direito. pra mim é assim, Vinícius. Eu não sei mexer com esse trem. Isso aqui é a escalação. É 4-3-3 É 4-4-2. que Né, não. eu falo? É tudo igual. 4-3-3, 4-4-2, ó. 5-5-2. 4-4-2, ó. Fica 4, é 4 na defesa, 4 no meio e 2 no ataque. 4-4-2, entendeu? Não sei se eu gostei disso, não, viu? Por quê? Do jeito que eu gosto. Nossa. Os dois parecidos aqui. Esse aqui é ataque? Não, né? Esse aí é zagueiro. Ah, é zagueiro? Esse aqui é É, ué. ponta. Não, esse aí é lateral, né? Ponta não. Ponta fica lá na frente. Você nem tá jogando com ponta. Não? Não, é porque o ponta geralmente joga três atacantes. Aí fica um do lado e um do outro. Aí é Nossa. dois pontas. Ah, gente, esse negócio é muito complicado. Esse aqui é o Matheus Pereira, isso aqui eu sei. Ah, isso aí todo mundo sabe, né? Aí fica fácil. Claro. Esse aqui tem que atacar. Então Ah. ele tem que ficar aqui. Na frente do gol. Você fez o Tá trem tudo bom. errado, Vinícius. Eu sei. O que você pôs ele lá? Meu Deus, você tá bagunçando, velho, o negócio. Depois você arruma, você não sabe mexer com isso. Você que não sabe esse trem de escalação? Nossa Deixa eu Senhora. ver aqui um que parece. Esse! O cabelo desse parece com esse. A barba, tudo. Ficar aqui do lado. Meu Deus, velho. Deixa eu ver quem mais que parece. Ah. Nossa, é porque eles é meio diferente, né? Esse aqui eu Meio também diferente. conheço. Ah, esse aí tem que ficar no banco. Por quê? Porque sim. Eu conheço ele. Eu sei que ele joga. Eu já vi ele jogando várias vezes. Ah, já viu, né? Eu já vi, já. Quem mais, gente? Esse pessoal tá muito esquisito. Cadê? Esse. Não, peraí. Você acabou de tirar aquele ali, ó. Cadê? Esse aí, Esse? é. Ah, não, peraí, eu confundi então. Esse aqui também eu conheço. Eu vou pôr esse aqui que eu conheço junto. Nossa! Porque os dois eu conheço.
Ele jogou no Cruzeiro não antes? faz isso não, sou. Mas aí ele já jogou antes, por isso eles têm que ficar Graças a mentindo. Deus que eu não pus o Ramiro aí, velho. Quem é Meu Deus Ramiro? do céu, ainda bem que eu não Ah! pus ele aí. Nossa Deixa Senhora, eu tenho até medo. Oh, meu eu ver. Esse Deus. aqui é jogador de futebol? É, ué. Nossa, eles não têm cara de jogador de futebol. Esse me complica. Tem isso. Se eles tivessem cara de jogador de futebol, ia ficar mais Esse aí fácil é o pra mim. Pedrão, ele tem maior cara de jogador, ó. Olha o naipe dele de jogador. Ele lembra o Robin. É Robin mesmo? Bom, Aquele, Robinho é né? jogador, é, ué. É mesmo, ele lembra ele. Até que parece, né? Não, é a habilidade dele é igualzinho, Vamos pôr ele aqui. O pé dele aqui, que ele parece Robin. Pé do Matheus Pereira. Que mais? Que eu não mexi. Parece o Robinho, deve ser bom, né? Sua teoria é Esse ótima, tem que né? descer mais pra cá pra ficar do lado desse. Esse também não tem cara de futebol? Que Quem mais que isso, tem? rapaz? Esse aqui. Que é ter cara de futebol Esse pra tem você? cara junto com Não, esse. olha pra mim. Que é ter cara de futebol pra você? Ah, eu não sei. Tem o cabelo assim, ó. Cadê o Nossa, cabelo? Cabelo mulher. assim, ó. Ah, sei. Cabelo assim. Tem cara de futebol. Nada a ver. Tá bonito assim. Tá lindo, né? Os Ô dois juntos. galera, comenta aqui embaixo. Você está gostando? Ficou bom isso aí? Como que chama essa escalação? 4? 4-4-2. 4-2? É. Foi como dei? Não, ué, tá do jeito que eu deixei. Você escalou certo, pelo menos a A formação. escalação. A formação Tá você vendo que eu manteve. sei? Eu tô vendo, tá tudo bonito aí, ó. Ficou certinho. Eu acho. Não, peraí, eu também não gostei desse aqui. Esse também não tem cara de jogador. Nossa Senhora. Esses Ai, pessoal aqui tem cara de ser tudo velho. Então eu vou colocar um menino novinho que dá conta de correr mais. é isso aí. Vocês falam que isso é muito importante. É, isso é importante mesmo. Esse aqui tem cara de novinho. Vou pôr aqui. Nem sei É. se essa colocação que corre muito. Não corre, né, Meu gente? Deus Porque tá do céu. aqui perto do gol. Eu tenho que mudar ele, né? Ele tem que ficar mais pra trás. Pra Não, dar sou espaço bom. pra ele correr muito até Não, o gol. deixa ele aí mesmo. Tá bom. Ficou bom assim. Não ficou ruim, não. Você ainda escalou melhor que o Larcamon? É, ué. Você escalou melhor que o Larcamon. Galera, comenta aí. Vocês preferem esse time aí ou do Larcamon? É claro que Eu esse time. acho que assim tá bonitinho. Não sei se vai jogar bem. Jogar bem outra Mas eles coisa, têm cara de jogador de futebol. né? É, rapaz. E esses aqui não têm cara de jogador de futebol. Nós estamos fodidos mesmo. Nós colocar a Rafa pra Gente, esse aqui é escalar. chinês. Eu nem sabia que chinês jogava bola assim. Joga bem ainda. Então. Ele tá com o ombro meio machucado, Mas eu mas. vou deixar ele pra fora. Os outros não têm cara de jogador de futebol. Véi, se eles verem esse vídeo, eles vão ficar doido com Não mostra você. pra eles não, Vinícius. Eu não vou mostrar, não. Vou postar no YouTube. Quem vê, viu. Eles não Não vai tem ver, nada a não. ver com isso, não. Gente, eu amei o meu time. Tipo aqueles joguinhos, sabe? Que a gente joga. É igualzinho aquele joguinho. Joga com eles, Vinícius. Fala pro Seabra escalar eles. Eu amei, gente. O que vocês acham? É que eu não sei mexer muito com esse trem de futebol, sabe? Eu não sei se ficou bom. Não brinca. Você gostou? Não, eu adorei. Que isso? Você Muito escalou muito obrigada. bem, ó. V Nossa, vamos, vamos gente. fazer igual a galera gosta. Vamos falar o time que você montou agora. Cássio no gol, né? Ótimo. Jonathan Jesus na lateral esquerda. Lembrando que ele é direito, tá? É, o Wallace, que é volante, ela colocou na zaga. O Nossa, Zé Ivaldo entendi. ela manteve, pelo Não, também menos, não né? pode O falar que Joseph manteve. ela pôs na lateral direita, não seria uma má ideia no lugar do Willian. Não, aí foi, não foi tão Tá ruim, né? vendo? Tá vendo? O Tá meio-campo vendo? ela voltou com o Lucas Silva e deixou o Romero, que também não ficou ruim. O Arthur Gomes Ótimo. ela colocou no meio em vez do ataque, Tô mas tudo entendendo nada do que bem. ele tá falando, mas Tudo ótimo. bem. Ela colocou o Caio Jorge, que é centroavante, para jogar de meio-campo, né? E meteu o Pedrão lá no ataque. Quem que é esse? O Pedrão é Ah, zagueiro. é esse, né? Porque o outro é o Matheus O Pereira. Pedrão é zagueiro. Você colocou ele de camisa 9. O que que tem? Ah, pelo amor de Às Deus. vezes ele joga E o bem, Matheus velho. Pereira ela pôs no ataque, que é o jogador que Não. ela conhece, é o Matheus Pereira. E o Matheus Pereira tem que ficar perto do gol. Perto do gol foi Pra fazer fazer gol. gol. Ah, tá tudo Senão não certo. tem graça. Galera, comenta aqui se vocês gostou do Se vídeo. gostou, Não gente. esquece de. Pede isso pra deixar o like aí. Eu não tenho coragem. Pede, seu, deixa. Depois disso. Você não tem Você passa coragem. vergonha? Não. Vergonha você não passou, não. Pode ter certeza. Gente, tem paciência.
Deixa o like Deixa no o vídeo. Like e se inscreve no canal do Vinícius. Tamo junto, até a próxima. Fui!